E aí, galerinha do canal Moto Nordeste, só para vocês ver como é que tá aqui, ó. Sete e 35 da manhã. Vê que coisa linda. Caindo aquela chuva bem fininha. E a moto, como é que tá? Se eu descer aqui dela. Aqui, ó. Motoca tá sofrida. Olha a bruta sofrida, mas também vale a pena. Olha a paisagem. Tchau, tchau, pessoal.